tirou fogo lá dentro, ó. Ah, não sei. Não ia mirar, não, mano. Eu pensei que ele ia dar tiro, cara. A tua não? Tirou fogo no teu cu. É, menino. Ai! Vai, Tomás! Vai, Tomás, miséria! Correu! A fumaça preta começou a sair até aqui, ó. Deu cu, meu, dá pra passar miséria, doido! E aí, quem quer declarar? A fumaça preta não escapa! Bololô das start! Ave Maria, doido!